Hoje pela manhã, forças de segurança do trânsito realizaram uma ação de conscientização aqui em Maringá. Foi no centro da cidade. A ideia foi orientar para a redução de acidentes, principalmente aqueles envolvendo motociclistas. Foi realizada hoje pela manhã na Praça Raposo Tavares uma blitz de conscientização em relação ao Maio Amarelo. Esse mês é relacionado à prevenção a acidentes de trânsito. Quem está ao nosso lado é o Rafael, que vai falar para a gente sobre a importância dessa prevenção. Afinal, no trânsito, cada um é fundamental para garantir essa segurança, né? Isso, o lema do Maio Amarelo é, né? Juntos salvamos vidas. Então, existem vários detalhes aí envolvidos em um acidente de trânsito. Seja até a saúde do motociclista, e isso está sendo cuidado aqui. Temos também a saúde da motocicleta, vamos dizer assim. Então, regulagem nas correntes, regulagem no freio, nas luzes, está sendo checado aqui também. Então, essa parte desse trabalho de conscientização é super importante para a gente poder preservar vidas. A segurança no trânsito não deve acontecer só dentro da cidade, mas também nas rodovias. Por isso, a Polícia Rodoviária Federal também está presente nessa ação do Maio Amarelo. Afinal, acidente em rodovia costuma ser muito grave, né? Principalmente envolvendo motociclistas. Então o foco aqui hoje é conscientizar o motociclista de como ele deve conduzir, sempre com a cinta jugular bem presa, o uso da viseira, sempre com o uso de capacete. Nas rodovias, os acidentes envolvendo motos é pior do que até mesmo na cidade. E a PRF está engajada no Maio Amarelo, que foi instituído em 2014, onde todas as instituições ligadas ao trânsito participam em conjunto para conscientizar cada um, porque todos nós fazemos parte do trânsito. É, todo mundo faz parte.